vivement du Seigneur de bonté. Vivement du bon Jésus. Nós estamos vivendo um momento novo diante do nosso Papa Francisco. E salva de palmas para o nosso Papa Francisco. Deus e seus bons filhos, eu dei muita vida a eles para que eles possam continuar com essa mesma cabeça que são hoje. A vida de Francisco ficou muito dificultada ao lado de todos.